Vamos à próxima série. Próxima série agora é cadeira flexora unilateral. Depois eu pergunto a série para eles, tá? Para quem tá chegando agora, ela já fez um drop set no stiff, 3 séries de 10, né? Entre uma série e outra, um descanso de 1 minuto. Olha, beijo pra galera de Caruaru, a gente esteve aí. Nayara Souza, 1992. A cinta é da Corpo Belo. Cinta Corpo Belo. Corpo Belo modelo 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais o Instagram é arroba Corpo Belo, tá? 7, 8, muito bom. 9, 20, muito bom. 20 na esquerdinha, boa. 2, 3, 4, vamos embora. 5, vamos embora. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso, 7, força, força esquerda, vamos, 8, mais 2, força nela, mais uma. Boa! Pode descansar. 30 segundos de descanso. Bom, 30 segundos de descanso, tá? Nessa série aí que ela tá fazendo, que é a unilateral, na cadeira flexora. Deixa eu perguntar pro Janu aqui a série. Janu, pode falar um pouco dessa série, na cadeira flexora? Não vai falar nada? Nossa, viu, gente? Ele não vai falar hoje. Ele tá bravo. São 4 séries de 20 aqui que ela vai estar realizando. Sim. Unilateral. Aham. Uhum. Faz 20, 20, descansa 30 segundos e começa de novo. 20, 20, descansa 30 segundos e começa de novo. Isso. Tá, 4 séries dessa aqui, gente, na cadeira flexora, tá? Unilateral, 20, 20, descansa 30 segundos entre uma série e outra, tá? Então, pra quem não sabe, a primeira série foi. Tá fazendo isso pra equilibrar a força das pernas. Então, mais força na direita que na esquerda. Tá. Na esquerda tem que fazer a mesma coisa que a direita. Tá bom. Por mais que sofra. Obrigado, Janu. Então, pra quem não sabe, a primeira série lá foi no stiff, tá? 3 séries de 20, entre uma série e outra diminuiu o peso e descanso de 1 minuto, entre uma série e outra. Ah, foi lá, falou 3 de 30? Ah, tá, 10, 10 e 10, com descanso de 1 minuto, entre uma série e outra. Ok, obrigado. Quem estiver ouvindo, quem estiver gostando, quem estiver vendo a imagem boa aí, dê um aqui pra gente saber se tá tudo bem aí. E brigadinho. 11, 2, bora, 3, vamos, 2, bora na marca. 15, isso, vamos. 6, isso, mais força. 7, isso, mas o que eu vou primar, não vai fazer. 8, mais 2. 9, só mais uma. Vamos, guerreira. Ei! Boa! Olha, que felicidade. Um beijo pro Clube da Ajuda Gra, que tá com quase 200 mil seguidores. Vocês arrasam, parabéns, viu? São os melhores. Deixa eu botar aqui no outro telefone. E continua com você, tem que ser pastor. Thank you.
Ah, esse macacão da garota carioca. Esse macacão é muito bonito. Ela tem o branco, tem o branco, cinza. Não, azul, cinza e vermelho. A Grata tem 32. Boa. Mais duas. Mais uma. Boa. Isso. A direitinha sofreu, a esquerda vai sofrer um pouco mais. Força essa perna. Um. Dois. Três. Isso. Quatro. Vamos. Massa. Cinco. Boa. Seis. Sete. Oito. Bora. Nove. Bora. Mais dez. 11, 12, 13, bora guerreiro. 12, obrigado a todos que estão mandando mensagens positivas, 12, mensagens, 13, mensagens 12, carinhosas. 12, e para quem não sabe, o treino de hoje é posterior, 9, tá? 20. Então aqui já foram três séries, essa foi a terceira série, unilateral, 20 em cada perna. E aqui serão realizadas quatro séries. São quatro aqui, né, Janu? São quatro séries. Quatro séries de 20 em cada perna, unilateral, na cadeira flexora. Tivemos a primeira série que foi no stiff, tá? Três séries de 10, diminuindo o peso, com descanso de um minuto entre uma série e outra. Gente, olha, o Marquinhos tá pedindo pra mandar um beijo pra todas as gays, incluindo ele, que é super gay, entendeu? A gay mais conhecida e mais bafuda lá de Brasília. Beijo a todas as gays de Brasília, de todos os lugares. 13, vamos, mais duas, mais uma, excelente, tá viva, querida, tá viva, reage que hoje é sexta, daqui a pouquinho tem evento, fala pra galera onde vai ser o evento hoje, fala. Samba! Tá em Jacareí. Jacareí. Loja na academia Compass Fit. Compass Fit. Smart Titânia. Gente. Lembrando, batei no Thorzinho, gente. Isso aí, o Rafael Cigano já botou isso aqui pra botar no Thorzinho, que tá correndo. Ó, o cachorro que. A personalidade do ano, pela Multishow. É isso, galera. Votem no Tova, lá no site da Multishow e votem. Personalidade do ano, cachorrinho Tó. Gente, beijo pra galera de Cascavel, Paraná. Beijo pra galera de Recife, Rio de Janeiro, Cabo Frio, São Vicente, São Paulo. Não, Rafael Cigano, não quer beijo não. Eu chega de beijo. Quer beijo, pede pro seu namorado, passado, brincadeira.
Thó, tá vendo? Thó, personalidade do ano, tá vendo? Thó desbancou todo mundo. Thó... Que trabalha, é, aí, né? Os pais que trabalham, Thó desbancou. O Will Love Graciane, beijos pra você, querido. Arrasa. Olha, o João Pedro, atleta, disse que o Janu é um carrasco que você respeita. Tá vendo, Janu? O João Pedro, atleta. Um abraço, João. Tamo junto. E a gente tá agora no terceiro exercício. É. Ele já vai explicar qual é o. Aqui é na mesa flexora. É um drop mais prolongado. Ele já vai falar já. Deixa ela fazer essa série que aí eu explico. Boa. Suzana CCF, beijo pra galera de Portugal. Ela é de Portugal, tá mandando beijo, tá aqui presente no Stories ao vivo. Beijos a todos que estão presentes. Quem estiver curtindo, bota uma carinha de feliz ou dá um ok. Pra gente saber se a qualidade tá boa, se o som tá legal, se vocês estão gostando. E amanhã, olha, Musa Grau Oficial, amanhã tem Beats Max Titânio em Recife. Beijo pra galera de Recife. Amanhã a Imperatriz Max Titânio estará em Recife, fazendo a alegria de todos. Obrigado, querida. Obrigado aqui, hein? Tá boa? Aí mais gente deu foco nessa posterior. Respira. A última quero 20. Bora. A Sky Bahia. É isso? 3. Academia Sky. Sim, muito bom. Beijo do pessoal de Vila Velha, Espírito Santo. 7. Isso. 8. Continua a cadência. 9. Gente, deu foco nessa posterior. Olha ali. Parece um bolo crescendo. 13. 14, vambora, 15, 16, vamos guerreira, 17, bora, 18, 19, mais uma, 20. Beijo pra galera de Floripa. Boa. Agora descansa de um minuto, a gente tá no terceiro exercício, agora o Jano vai explicar. Deixa ele vir pro outro lado, porque aqui desfoca um pouco dele, vem pra cá, Jano. Porque, é, isso. Não, se ele cara tá fazendo aqui... Na verdade é um drop set prolongado, normalmente a gente utiliza a sigla AVOS, né? Uhum. Mas na verdade nada mais é que um drop set. Sim. O que a gente faz aqui? A gente coloca uma carga pesada, ela faz 5 repetições, a gente já diminui. Sim. Faz mais 5, diminui. Uhum. A gente faz mais 5, diminui. E aí faz 10 repetições, diminui, faz 20 repetições. Ok. Descansa em torno de 1 minuto e 15, 1 minuto e meio, e repete mais uma vez o 60. São duas séries dessa, ok. Essa série ficou meio confusa pra eu ficar explicando durante o treino, mas depois eu pego, vou ficar contando, falando com vocês e contando, e depois eu vou explicando, tá? Então o primeiro exercício de hoje foi o stiff, tá? Foram três séries de 30, tá? Com descanso de um minuto entre uma série e outra. E depois foi a cadeira flexora unilateral, 20. É um drop, então, sim, um drop. Explica, Gra, fala. Três drops. Aham. Total, cada drop tem 3 repetições, 10, 10, 10. 10, 10. Obrigado. Solta o quê? Não posso falar mais, o Janu tá vindo. Ah, falou que não pode falar mais, que o Janu tá vindo. Ok. Ela tava falando, ela tava explicando. Ela olhou pra minha cara, com aquela cara dela de que ela faz de louco, e falou: eu não posso falar mais que o Janu tá vindo. Tava explicando a série, o drop lá. Drop de. Explicou direitinho, eu tava explicando errado, ela pegou, tombou com a minha cara. Tá vendo? Ela manja. É, ela manja. Ela sabe muito mais que muito professor aí. Não é? Isso aí, Graciane Barbosa, a mulher mais conhecida como Arnold, pelo tamanho que ela tem. Vamos brincar por isso. 2, 3, 4.
4. 5. Boa. Vai diminuir. Mais 5. Foi. 1. 2. 3. 4. Mais uma. 5. Boa. Isso. Quero ver agora. Foi. Contigo. 1. 2. 3. 4. 5. Vai, guerreiro. 6. Vamos. 7. 8. Mais duas. Vamos. 7. Tirou. 3. 2. 1. 20. Foi. 1. Vai. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Vamos, guerreiro. 10. Vamos, vamos. 11. 12. Bora, bora. 13. 14. Isso. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Muito bom. Muito bom. A próxima série? Bom, ela acabou daqui, vamos sair daqui agora, vamos para a quarta. Para o quarto exercício. Né? Aqui foram realizados. Vou fazer com o auxílio de outro professor. Eu peguei um puta trânsito, cheguei 20 minutos atrasada. E aí o próximo aluno já não chegou. E eu também. Olha, o Marcelo vai ajudar a gravar o próximo exercício. O Jalu vai abandonar a gente. Mentira, ele tem outro aluno. Também podia pegar. Podia, né, Gra? Doeu agora. Nossa, a gente deu uma batida ali agora num aparelho que doeu a vida. Bruna Guiar, 9969. Ela tá treinando posteriores hoje, tá? Hoje ela tá treinando essa parte aqui, essa região que está sendo trabalhada, tá? A região de trás da perna. Já teve o primeiro exercício, que foi stiff, o segundo foi cadeira flexora, o terceiro foi mesa. E agora ela vai fazer aqui, o próximo. A boca da Kylie, boquinha de coraçãozinho. Ah, então vai ser aqui e vai ser ali do lado. Isso é conjugado, né, Gra? Ah, é uma matriz 7. Por quê? E aí, Jonô, essa série tá gostosa? Tá boa. Tá boa? Vamos ver o que ele vai falar aqui da série. E você vai realizar 10 repetições da agachamento. 8, 9, 10. Guardou a barra, já sai daqui fazendo a fuga. Pode ir pra lá, voltar pra lá. Só o peso do corpo, 20 em cada pé. Peso às 20, vamos pro leg press. Lá no leg press, agora o pé tá pra fora, o dia que eu tô de pé pra fora. Você vai utilizar o ponto de calcanhar. Ação 30. 10 aqui, 20, 30.
Então, 10 aqui no agachamento, 10 passadas e 20 no leg. Tá? Então vamos ver a primeira série. Eu acho que vai depois do Janu, o Janu vai ter a próxima aluna dele que já chegou. Eu acho que vai ser o Marcelo. Se não for o Marcelo, vai ser outro rapaz ali. Já vou mostrar pra vocês quem é. Galera, se vocês estiverem curtindo, estiverem ouvindo, a qualidade do vídeo estiver bom, estiver boa aí, dê um aqui pra gente saber, viu? Bota uma carinha de feliz, bota uma mãozinha, pra gente saber se vocês estão curtindo. E agora dá refresh, viu? É um exercício que... Essa série não tem descanso, tá? Então é agachamento, passada e leg.
Obrigado, que bom que estão curtindo, tá? Que bom que a qualidade está boa, vocês estão ouvindo. E hoje é treino de posteriores. Ah, é o Martins, não é o Marcelo, é o Martins. Vamos pra ele, dá um foco na meia. Olha só, olha como é que ele tá estiloso hoje. Vamos chegar aqui. Vocês vão conhecer agora o Martins e já não vai ter que, infelizmente, nos abandonar. É filho do Janô. E ele é filho do Janô, tá? Janô tem a próxima aluna dele agora, a gente pegou trânsito, então não vai dar pra continuarmos com ele hoje, infelizmente, mas tem o Martins, que é tão bom quanto. Dá um foco nessa pão comida. Olha lá. Tô mostrando a pão. Tô mostrando aqui a panturrilha lá. Mostrando a panturrilha pra vocês. Olha o tamanho da panturrilha dele. A panturrilha. Ali, olha lá. A panturrilha. Ele botou até uma meia. Ele botou até uma meia. Olha só, ele puxou o pai dele aqui, gente. Olha como é que ele puxou o pai dele. Olha lá. Olha lá. Ali. A Graciane que falou. A Graciane que falou, ó. Ó. Tá, porra, aí. Olha lá. Que isso, Janu? Teu filho mais velho que você, como que é isso? O Martins vai estar acompanhando agora a grade. Viu? O Martins que vai dar continuidade. Só tem outro horário de aulas pra dar. Hoje, por motivo dos compromissos, ainda depois concluir o treino todo. E aí, o Martins, obviamente, a gente conseguiu o trabalho dele. Ela também conhece tudo, então, total segurança aqui pra ele ajudar nessa série. Ok, obrigado. Ah, Jano, uma pergunta aqui, tá perguntando se pode treinar com joelheira. Pode? Treinar com joelheira? É, seria o treino. Depois você. Depois eu pergunto pra ele. Faixa de joelho. Acho que seria perna, acho que seria. Se pegar um peso realmente excessivo, é válido. Beleza. Beleza, obrigado, Jano. Então é isso, galera. Jano tá passando seu bastão hoje pro Martins. Então o Martins que vai. E dá auxílio aqui no treino da Gra hoje, que ele não vai poder continuar com a gente porque ele tem a próxima aluna, infelizmente. Então, é isso. Vamos, Martins. Quer botar aí na bolsa? Bota aí, ó. Quer botar aí na bolsa? Pode botar aí. Quem tá o fanfarrão? Eu tô um fanfarrão, porra. Por quê? A altura dela, ela tem 1,74. Carlinho, underline, negão, underline 45. Eu não ouvi sua pergunta, pode perguntar novamente? Galera, se vocês quiserem fazer uma pergunta, se eu souber alguma coisa e puder responder,
puder ajudar vocês, eu vou falando, viu? E se eu puder perguntá-la, sem atrapalhar o treino, ok. Agora a próxima série ali na no leg, leg press 45. Cortou, ela cortou um pouquinho, na verdade acho que ela parou as pontas. Não cortou muito não. Não, ela segura a perna 2 vezes na semana. Ela treina, então, são 2 vezes na semana, e aí dentro disso é sendo uma posterior e outra quadríceps. Depende de como tá o trabalho dela, depende de como tá o dia dela. Quantos quilos ela pesa? Se eu não me engano, acho que ela tá com 76, alguma coisa assim. Mas eu posso perguntar ela daqui a pouco qual o peso dela. Isso, sempre uma vez na semana. Uma vez na semana... quadríceps, uma vez na semana posteriores. Gra, qual o seu peso? 50? Aham. Uhum. A gente, eu errei, não é 76, é 80. Então ela tá com 80 quilos. Pra quem perguntou o peso da Graciela, ela tem 80 quilos. Sim, vou continuar assim, fazendo os treinos do live dela. Pode deixar que estarei presente. Pra quem tá chegando agora, pra quem tá entrando aí no nosso ao vivo, Domício Júnior, 10, era eu que tava ontem. Obrigado. Então, pra quem tá chegando agora, pra quem não sabe, hoje o treino é de posteriores, tá? Oi? No, aqui a gente tá ao vivo, se você não sabe. Se você tá falando? Olha, ele quer saber, ele quer saber o que eu tô falando. Meia área, né? Ah, então, gente, hora. Olha só, ele tá olhando pra mim e tá achando que eu tô falando sozinho. Não, não tô maluco, tô interagindo com as pessoas. 30 segundos. Ó, 30 segundos. E ele tá marcando ali o tempo, ó, gente. Tá rolando uma marcação no tempo aqui do Martins. Frequência de treino. Frequência de treino. Daqui a pouco eu pergunto, peraí. Chegra. Mas tá rolando um aumento aqui, ó. Martins não tá sendo simpático, tá? Ele vai aumentar o peso sim. Não, ela não vai competir, ela não curte essa parte de competir, ela não curte competir, entendeu? Ela treina mesmo por hobby. Por amar a musculação, mas ela não tem vontade de competir. Pra quem perguntou novamente, ela tem um 7'4". Carlinho, negão, sua pergunta não apareceu aqui novamente. A perna dela tem quantos centímetros? Tá, pera que eu já vou fazer essa pergunta. Depois que ela terminar esse treino, eu pergunto quantos centímetros a perna dela tem. Então, a cinta ela coloca para dar uma estabilidade, tá? Durante o treino. Dá uma estabilidade na coluna. E essa ajuda também ajuda a modelar a cintura. Então, para quem não lembra, antes quando a Graciela não usava a cinta, ela tinha a cintura um pouco quadrada. Depois que ela começou a usar, a cintura dela deu uma afinada. Três, quatro,
Corpo Belo, tá? Ah, botem aí, vão aí. Arroba Corpo Belo. Ô Martins, quanto tem de peso aqui no agachamento? 50 quilos cada lado, com o total da barra. Mais 15 quilos da barra. Tá? E, então ela sai ali do agachamento, ela vem aqui pro passada unilateral, livre, tá? E agora na última série ela tá realizando com como é que é o nome disso? Como é que é o nome disso aqui mesmo, Marquês, que eu esqueci? Passada. Não, que ela tá na mão. Anilha. Anilha, com anilha de cada lado, viu? De 5 quilos. 5 quilos. 5 quilos, né? 5 quilos. Não, eu falei 5 quilos e você entendeu 25. Então, tá, ela vai voltar agora. E ela sai dali e vem... Vai pro Leg Press 45. Fernanda Campos, beijo pra você, amor. Saudades, linda. Quantos anos ela começou a malhar? Ela começou a malhar desde novinha, mas ela começou a ter o corpo mesmo bonito, né? O corpo bafo foi com, acho que com 16, foi quando ela entrou no Tchacabum. Quando ela começou a dançar no Tchacabum. Pra quem não se lembra, ela já foi dançando no Tchacabum. E foi, acho que... Se eu não me engano, ela foi a primeira mulher, né, musculosa a aparecer assim, com aquela barriga tanquinho, com perna, com bunda, enfim. Tá, a Marília me perguntou qual a frequência dos treinos. Eu já vou te responder essa pergunta, tá? Só um minuto. Vinte e cinco quilos a mais. Não, ela usa cinta todos os dias. Independente do treino ou não, ela usa cinta todos os dias. Ela usa cinta até pra dormir. Pra quem quer saber da cinta, tá? No início, pra usar cinta, ela incomoda um pouco, tá? Você sente um pouco de desconforto, mas depois você acaba acostumando. Sim, serve pra definir e ganhar. Depende também de como é que tá a sua dieta. Então, galera, deixa eu só rebobinar aqui, tá? Pra quem tá chegando agora, pra quem não sabe, hoje ela teve um treino de posteriores, tá? E a primeira série a começar foi um stiff, tá? Foi um... Daqui a pouco ela vai explicar, né? Eu vou falar pra ela, ela vai repassar a série pra vocês, mas foi um drop, não é isso, Gra? Um drop de 30... Descansando um minuto entre uma série e outra. Depois ela foi pra cadeira flexora unilateral. 20 de cada lado. Com descanso de um minuto e 30. E aí, ó, Martins que ajudou a gente hoje. Martins, obrigado, viu? Depois eu vou pegar seu Instagram aqui pra passar pra galera. Quem quiser treinar com ele, que a gente tá aqui. Aqui, ó, foco na meia dele. Ah, nessa, na meia e na panturrilha. Olha lá, olha lá. Gigante. Filho do Janu. Valeu, Martins, obrigada. Então é isso, galera. Ah, então, essa roupa dela hoje tá babado, né? A roupa da garota carioca. Então, gente, na verdade, quem ia ajudar a gente hoje era ele, era o Marcelo. Viu? Era o Marcelo que ia ajudar a gente hoje. E ele fugiu, ele saiu correndo. Quando falou assim, ó, o Marcelo vai ajudar a gente. Ele deu um migué na gente e saiu correndo. Entendeu? Só pra não ajudar. Aí, então, pra quem tá falando de hoje da roupa dela que tá pegando fogo, que hoje ela tá com... Vermelho fogo.
Ela tá com uma tacão da garota carioca e eu dei uma derrubada no telefone aqui, que eu dei uma compensada, que minha perna tá falhando. É isso. Oi? Cai. Você quer ligar? 4 de 30? Pera aí, gente, vou perguntar pro Janu. Vou ver aqui rapidinho. Janu, licença, só te atrapalhar um pouco. Peraí, são 4 de 30? Ele tá aí falando a dele, a gente sabeu refazer a série. Sim, dorme com a cinta. Dura o treino. Então, o treino de perna dura em torno de 1h30, 1h40. Uma hora e meia, mais ou menos, né? Com a panturrilha, né? Agora, 50 minutos. 50 minutos? Galera, quem estiver curtindo aí, quem estiver gostando do treino, bota uma carinha de feliz, bota uma mãozinha. Se a qualidade do vídeo estiver boa, se vocês estiverem ouvindo, aí dê um ok pra gente saber se vocês estão curtindo, tá? Depois dessa série temos panturrilha. Temos não, né? Ela tem panturrilha.
Finalizou aí, Gra? Olha. Panturrilha no leg.